O embaixador da Coreia reforça a intenção de investimentos no Rio Grande do Sul. Veja com Thaíssa Borges. O embaixador da República da Coreia do Sul no Brasil, Lee Jong-un, foi recebido com honras militares em sua visita ao Palácio Piratini. O governador José Ivo Sartori, que recebeu o diplomata em seu gabinete, discutiu propostas para estreitar as relações com o país asiático. O secretário de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, Fábio Branco, também participou do encontro. Nós queremos fortalecer essa relação. Então, para nós, é, a vinda do embaixador também demonstra que toda essa política que o governador nos determinou de mostrar o Rio Grande do Sul e o potencial do Rio Grande do Sul demonstra que começa a dar resultado, vendo e recebendo essas visitas e, principalmente, o embaixador se colocando à disposição para fortalecer. Esses laços, sejam econômicos, sejam científicos, sejam culturais. É, e o trabalho que nós estamos fazendo, né, de ter umas, uma política mais agressiva, de estar tá mais ao, indo ao encontro desse dessa política internacional, ela faz com que realmente, e o que nós queremos é que o Rio Grande do Sul seja a porta de entrada desses investimentos internacionais para o Brasil. O embaixador disse que acredita muito no potencial do Rio Grande do Sul e que a visita teve como objetivo principal destacar o interesse do país em firmar parcerias com o Estado.